Gam Ganapataye Namah. Om Sumkascha Ekadantascha Kapilo Gajakarnaka Lambodarashcha Vikato Vignarajo Vinayaka Dumraketur Ganadyaksho Balachandro Gajanana Vakratunda Shurpakarno Hirambas Kandapurvaja Ashtavashtau cha namami Yahapate Shrunuyadapi Vidyarambhe vivahe cha Praveshe nirgame tata Sangrame sarvakaryeshu Vignastasya najayate. Om Namaste. Estamos de volta para nossa segunda parte do Divine Forces of Lunar Nakshatras, para falar da mitologia dessa Nakshatra de Ardra. Então, essa mitologia é uma mitologia bastante tensa, porque tem muitos idas e vindas e muitos conflitos e muitas tensões ali, batalhas, mas como a gente já falou na nossa parte inicial, ele é um lugar de transformação de uma fase da vida para outra. Então nossas primeiras 2 horas de sessão foi no intuito de diminuir o grau de partes que as pessoas falam que essa nakshatra é uma bosta, que essa nakshatra meio que não tem nada de bom, que ela só veio para causar e etc. Ok? Bom, então vai ser na página 196 até a página 210, e tá na parte da galera que é junto com Pūrvabhadrapadā, Uttarabhadrapadā e Mūla e Aslecha, que são relacionadas ao setor de coisas, vamos dizer assim, para não ter um tom negativo, serpentais, ok? A noção de serpente dentro da cultura védica chega próxima à noção de dragão na cultura chinesa. Então, são elementos de transformação que fazem com que a vida ela possa se transformar. O 17.1 é a história dele ser abandonado no nascimento. Abandonado no nascimento e abandonado no reconhecimento social. Essa parte é bem importante. Abandonado no reconhecimento social é uma questão central do aspecto simbólico dessa nakshatra. Do ponto de vista do nascimento dele, ele, tipo, o papel do Brahma, como a gente estava falando antes, é do tipo assim: nasceu uma coisa nova no universo, tio Brahma deve aparecer ali e falar: oi, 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 seu nome é esse, tua função é aquela, ok? Se alguma coisa nasceu, pipocou de novo na criação, Brahma deveria imediatamente estar ali para cumprir o papel dele, que é: seu nome é esse, a sua função é essa, ok? E no caso de Rudra, vem esse, atenção, vazio, abandono, esquecimento, estava trabalhando demais, não deu, foi mal, cheguei atrasado. Esse lugar de não acolhimento é um aspecto central dessa nakshatra, ok? Mas também uma tentativa de depois, tipo, em algum grau, comprar essa pessoa com bens materiais, com presentes, com chocolates ou qualquer coisa do gênero, ok? Que vai representar do tipo: Brahma não está falando só um nome, ele fala 8, e o número 8 na cultura védica tende a representar alguma coisa completa, alguma coisa perfeita, alguma coisa que está acabado, não precisa fazer mais nada, ok? Bom, então, esse primeiro momento, ele vai falar sobre como que Rudra nasceu. Rudra vai nascer de um processo de raiva ou febre, também pode ser colocado dessa forma, dos deuses em relação, assim, dos anjos, vamos chamar assim, Os Vishwadevas parecem um pouco o papel dos anjos na nossa, né, no nosso espaço imagético. Então, depois que a criação foi feita, dentro desse lugar, o Criador ele ficou um pouco apaixonado pela criatura, no caso Rohini, e resolveu fecundar novamente a criatura. E, neste momento, a galera, digamos assim, mais celestial falou, isso daqui não vai dar certo. No caso ali era o Ushas e etc. Mas a gente pode, como a gente conversou na outra Nakshatra, ser um momento onde o céu e a terra, no planeta Terra, começaram a se tornar distintos. Não era só uma grande bola de gás ou qualquer coisa que seja. Isso do ponto de vista cósmico, né? O processo da formação do planeta. E aí, nesse momento, começou a haver uma separação entre Prajapati e Ushas. O firmamento, a noção de firmamento começou a existir. E dali começou a existir o processo de vida. E esse processo de vida foi lá com uma descarga elétrica de sêmen e tal. Só que aí os devas eles ficaram muito preocupados com aquele mundo físico que ia virar biológico. E eles falaram, não é assim que se faz, Prajapati, você não foi criado para isso. E nessa hora eles chamam o Rudra para terminar com esse, com esse criador safado. Que a gente também pode considerar o aspecto de abuso ou de relações sexuais não muito consentidas, não muito socialmente reconhecidas e etc. E aí, eles pedem para o Rudra, que não está nem aí para nada, destruir aquele mané, aquele safado, aquele tarado, aquele pedófilo e tal. E aí, Rudra meio que faz chove e granizo, como a gente falou antes. E esse processo dessa criação meio que é destruído o Criador, mas a criação meio que segue. E depois o pessoal fica com um problema, que é como a criação vai seguir adiante sem o Criador para dar nome. Aí eles vão lá e ficam, digamos assim, com remorso, anota aí, remorso do que fizeram e tentam restaurar aquele pai a um trono que ele, digamos assim, coitado, ele estava só trabalhando demais, ele estava estressado, estava bebendo, não foi por mal que ele fez, etc. Então é uma tentativa de reconciliação, que pode ser tanto de um afastamento quanto de um abuso ou coisas assim, dizendo, não, isso daqui não foi exatamente algo condenável, é uma coisa que a gente precisa meio que passar por cima, de vez em quando acontece na vida. Okay? Então, tem um pouco essa noção de abafa o caso, mantém a cena. Só que a gente agora vai culpar quem é o que, digamos assim, chegou para resolver o problema. Então, o Rudra, ele acaba levando a culpa de uma coisa que fala assim, ué, mas vocês não pediram para eu fazer isso? E aí, no final, falamos que era para fazer, mas assim, não era para ter feito. A gente não sabia o que a gente estava querendo. Então, esse lugar meio perdido do ser, esse lugar onde o processo filosófico ele se torna confuso, ele se torna em questão. Se eu sou católico, se eu sou protestante, se a Maria é virgem ou não. Todos esses arquétipos eles estão dentro desse padá 1, que é um padá onde uma determinada filosofia, um determinado sistema, uma determinada crença, doutrina, dogma e tal, entra em ataque e depois que alguma coisa acontece, as pessoas, digamos assim, enforcam Tiradentes ou algo do gênero. Acaba sobrando para alguém que, teoricamente, estava fazendo junto de um monte de outras pessoas e tal, mas torna-se perseguido. Essa palavra é bem importante, ok? Seja como um Lutero, seja como quem seja. Essa pessoa, ela causa o que as pessoas estavam querendo, mas na hora que sai o que era para sair, as pessoas elas ficam um pouco temerosas, porque a nova ordem social está instável e é feito um momento de conciliação com a ordem social antiga. Era para destruir, mas não completamente, era só para fazer uma reforma e não bota abaixo. No processo dos 8 nomes dado a esse ser, um deles vai ser Ardra, o outro vai ser Sharva, o outro vai ser Pashupati, o outro vai ser Ugra, o outro vai ser Ashani, o outro vai ser Bhava, o outro vai ser Mahadeva e o outro vai ser Ishana. Muitos desses nomes vão ser nomes de Shiva, mas a gente pode dizer que essas são as 8 forças da renovação, da destruição. Enquanto o Rudra tem que chegar ali e bater o tambor e não está muito querendo discutir, saber, é botar o trator mesmo. Enquanto o Sharva é do tipo, pode derrubar tudo, mandaram derrubar tudo, ah, mas aquilo dali é um relicário, derruba. Ah, mas aquilo ali é uma oferenda, derruba. Eu não tenho medo de nenhum tipo de macumba, de não sei o que e tal, é para derrubar. Ah, mas ali é um cemitério, derruba. Pashupati, esse aspecto que a gente falou dos instintos. Ugra, é aquele tipo marreta pesado, aquelas bolas de ferro, sabe, de desenho animado. Ashani, isso vai ser traduzido como Thunderbolt, como trovão. Esse Shani daqui não é o Saturno, é Shani, Ashani, que é uma descarga elétrica. Bhava, que seria por tudo quanto é canto que existe. Mahadeva, vê um propósito maior. E Ishana, conseguir trazer esse processo de renovação. Ok? Então, essa energética do Padawan, dessa Nakshatra, é muito ser convocado para causar uma nova ordem religiosa, dogmática, pragmática, filosófica e etc. Só que depois daquele movimento ter sido feito, as pessoas vão tender a criticar, não gostar, achar que foi demais, não precisava ser tanto, a gente era só para dar um susto e não para matar o cara, ok? E aí depois ele vai para o processo do exílio, que é o nosso tópico adiante. Para a galera do YouTube, vamos na fé. Alguma pergunta? Alguma dúvida? Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nos vemos já. Namastê. Om Sharanam Ganesha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha.